Boa tarde, obrigado por terem vindo. Este é um termo estranho, não é o Fabrício Diderot, é uma adaptação para Portugal, a partir de um texto de uma tradução magnífica da Luísa Neto Jorge, que conseguiu trazer para a língua portuguesa um texto fundamental da literatura. Como sabe, Diderot inventou, muitos anos antes da Revolução Francesa, uma ideia de liberdade que ainda nos atinge, de vez em quando, apesar de estar a ser um bocado mais comprimida. E antes de... O filme é simples, é só, em vez de ser um cavalo, um senhor e um criado, é um carro e um chofer e um senhor. E é uma viagem sobre Portugal e sobre o que era Portugal naquela altura. Normalmente os filmes de ficção, quando são engraçados, têm qualquer coisa de documentário. Os documentários, quando são bons, também são ficção. Há sempre um ponto de vista. O cinema nunca são as histórias, é o modo como se filmam as histórias, é o modo como eu filmei os bocados do Fatalista. De qualquer maneira, este filme só existe porque há atores fantásticos. E eu queria chamar ao palco os dois protagonistas e mais um secundário, que são o André Gomes, o Rogério Samora e o Miguel. O Miguel, se não quer ver, mas o André e o Rogério, por favor. Foi o teu começo. O início da carreira cinematográfica de Miguel. Uma salva de palmas. Palmas para os meninos. É um filme muito simples. Não tem nada de especial. Eu só gostei de o ter feito porque é um grande texto. Eu normalmente gosto muito, começaram nos últimos tempos, só adapto textos já muito bem escritos. Eles escrevem melhor do que eu porque acabei de escrever. E esta ideia, uma coisa engraçada nesta retrospectiva, que é sempre uma coisa dolorosa, a retrospectiva parece que uma pessoa vai acabar, que não faz mais nada, mas eu quero fazer mais. A ideia do texto ser uma matéria, é a matéria. Mas alguém tem que transportar a matéria com eles para tornar a matéria palpável, visível e ser uma boa matéria. O André Gomes é o senhor, eu vou-lhe passar a palavra, e o Rogério Samora faz um excelente empregado. Normalmente os empregados sabem muito mais que os patrões. E o Rogério sabia mais que o patrão. E como ele sabe mais do que eu, vou pedir para ele primeiro que eu abrir este debate, que eu sempre poderei ir de boleia. Boa tarde, obrigado por terem vindo. André, os patrões falam sempre mais do que os criados. Não. Os criados sabem a mais coisas do que os patrões. Mas bom, neste caso não é do que os criados falam mais e sabem mais. Pronto, eu vou tentar ser rápido, mas não vou conseguir ser muito rápido. O João disse que é um filme simples e não é um filme simples. Não há nenhum trabalho do João que seja simples. O João é tudo menos um ser humano simples. O João está a comemorar 40 anos de carreira cinematográfica, há 40 anos que conta histórias, e curiosamente eu dia 9 de novembro fiz 40 anos que invento vidas. Não tenho nenhum livro, e mesmo que me propusessem ter feito algum livro, acho que não deixaria que o fizessem por vergonha. É estranho eu ter um pouco vergonha da minha vida. Não é bem vergonha, mas é... Não sei, é um mal-estar, é umas almas que pairam por aqui, eu dou-lhes vida e depois elas morrem e eu sigo com o meu percurso. Este filme, para mim, é uma grande viagem, é uma aventura, como todos os filmes do João Botelho são, e foi uma grande viagem que serviu também para conhecer melhor o João e o ser humano magnífico que este senhor é. E não vou alongar-me mais, só queria fazer publicamente um pedido pessoal ao João. Vai ficar chateado, mas é para lá que eu dou melhor. João, gosto muito de ti. Cuida de ti. Cuida de ti. Eu sei, mas cuida mesmo. Ama-te. Ama-te como nós te amamos. Precisamos de ti. Beijinhos. Obrigado por terem vindo. Há 13 anos que eu não vi este filme. Estamos mais velhos, mas estamos vivos. Alive and kicking, e o tempo emprestou a este estranho filme uma densidade e um interesse
parece-me que ainda maior. Ampliou realmente o que são as ideias centrais do filme. Ver um filme 13 anos depois é como revisitar uma velha casa onde vivemos intensamente. Tudo é diferente, tudo é igual e às vezes encontramos coisas. E o que eu reencontrei na visão deste filme é a ideia nuclear do filme, que é... A ideia nuclear do filme que é determinismo, ou seja, fatalismo, e não determinismo, mas enfim, o determinismo é um pouco mais complexo, de fatalismo versus liberdade. Para a geração, que é a nossa geração, que não vamos ao Web Summit, estas questões da liberdade são fundamentais, são cruciais. Até que ponto é que podemos ser livres, não é? Até que ponto é que a liberdade não está cada vez mais uma miragem neste país e nesta Europa que está a esfarelar-se? Nesta casa que eu reencontrei 13 anos depois, nesta casa que eu reencontrei, esta casa não se percebe o que é. Aliás, é como o Parlamento Europeu, é como esta Europa, esta União Europeia. Não sabemos o que é. É um bordel? É uma estalagem? Umas vezes é bordel, outras vezes é estalagem. Talvez sejam as duas coisas ao mesmo tempo, tal como eu penso que o patrão e o Tiago são um único personagem. São dois aspectos da alma humana. O poder e o saber. Mas, realmente, este filme é cheio de coisas ambíguas, não se conseguem identificar as instituições, quer dizer, os lugares por onde o filme anda. Eles parecem uma coisa e são outra, não é? Como hoje nós estamos constantemente confrontados com essa situação. E encontrei outra coisa, realmente, que numa gaveta, que são as histórias. As histórias, as imensas histórias que o filme tem e que nunca se percebem, que nunca se concluem, são sempre interrompidas, não é? E é nesse sentido que eu digo que este filme se aproxima hoje muito dos nossos dias, do nosso fatalismo. João tenta enfrentar o fatalismo lusitano. Nós, para a nossa geração, realmente não vamos ao Web Summit, estamos, acho, cada vez mais fatalistas, porque as instituições não se reformam, As histórias não se esclarecem, o país esfarela-se por todo o lado, abate, caímos num, estamos todos à beira de um precipício, ainda que o filme acabe muito placidamente com o patrão e com o Tiago, tranquilamente a regressar a casa como se viessem de um almoço em Vila Viçosa. E, portanto, esta sensação de perturbação, de estranheza, de perda de liberdade, não é? Acentua e adensa o fatalismo, apesar do João o enfrentar com uma jovialidade e com uma frescura. E, portanto, termino já lendo aqui uma frase que é realmente aqui do João. Eu preparei esta comunicação, li 454 artigos, fui ao ginásio, fiz musculação, mas acabei realmente, acabo assim, com a frase do João. A felicidade não cai do céu. Este otimismo fatalista do meu filme é muito mais otimista que o fatalismo português. Nós fomos ensinados em Portugal, ou pelo menos durante 40 anos de ditadura, a sofrer na terra porque assim ganharíamos o reino dos céus. Este fatalista quer gozar na terra e, portanto, aproveita-se de todas as circunstâncias para tentar ser feliz. E creio que esta é a grande lição do Diderot. Muito obrigado.